Olá, graça e paz, bom dia você que está acompanhando conosco aí mais um devocional. Boa tarde, boa noite também, eu não sei aí os horários que você acompanha, né? Então, bom dia, boa tarde, boa noite a você que sempre participa conosco desta programação. Nós estamos em uma jornada de 40 dias em torno de uma vida com propósitos. Hoje nós dividimos ontem, na verdade, né, o nosso 17º dia em dois, para que nós pudéssemos abordar esse tema com mais tranquilidade, tendo em vista a relevância desse assunto, um lugar ao qual pertencer. Hoje é a segunda parte deste tema. Se você escutar aí um chiado ao fundo, né, estamos com bastante chuva aqui em Curitiba, graças a Deus, né? Então, pode ser que você escute o barulho da chuva aí como um fundo, né? Deus continue nos abençoando, graças a Deus pela chuva, né? Para começar hoje, 1 Timóteo capítulo 3, versículo 15. 1 Timóteo 3, 15, nós lemos o seguinte: mas se tardar, para que saibais como convém andar na casa de Deus, que é a igreja do Deus vivo, a coluna e firmeza da verdade. Vamos repetir? Mas se tardar, para que saibas como convém andar na casa de Deus, que é a igreja do Deus vivo, a coluna e firmeza da verdade. A igreja do Deus vivo é a coluna e a firmeza da verdade. Muito bem, nós paramos ontem neste tópico de por que que nós precisamos de uma família eclesiástica, por que nós precisamos da igreja como família. Primeiro que essa família eclesiástica te identifica como crente autêntico. Você não pode afirmar que é um seguidor de Cristo se não está comprometido com um grupo específico de discípulos. Quando em amor nós nos reunimos como uma família na igreja, e essa reunião acontece entre pessoas com diferentes formações, raças, status social, quando acontece isso, nós levamos ao mundo aquele poderoso testemunho de Gálatas capítulo 3, versículo 28. Nisto não há judeu nem grego, não há servo nem livre, não há macho nem fêmea, porque todos vós sois um em Cristo Jesus. Jesus mesmo, na sua oração sacerdotal em João 17, também fala sobre unidade. No versículo 21, ele diz: para que todos sejam um, Pai, como tu estás em mim e eu em ti, que eles também sejam um, que eles também estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviaste. Juntos e não separados é que somos o corpo de Cristo. A família eclesiástica ou a igreja te retira do isolamento egoísta. A igreja é, na verdade, uma sala de aula, onde te ensina a se relacionar com a família de Deus. A igreja é o laboratório para a prática do altruísmo, para a prática do amor compassivo, companheirismo bíblico. Compreende sermos tão comprometidos uns com os outros quanto somos com Jesus Cristo. Entenda que quanto mais comprometido você estiver com Cristo, mais comprometido você estará com os seus irmãos, com a igreja. Deus espera que entreguemos nossas vidas uns pelos outros. 1 João,
capítulo 3, versículo 16. Nisto conhecemos o que é o amor. Jesus Cristo deu a sua vida por nós e devemos dar a nossa vida por nossos irmãos. Esse é um tipo de amor sacrificial que Deus espera de nós. Fazer parte da igreja te ajuda a desenvolver, vamos chamar assim, músculos espirituais. Você jamais vai chegar a uma maturidade apenas comparecendo aos cultos como um espectador passivo. Somente a plena participação nas atividades da igreja, seja ela de forma virtual ou presencial, é que vai te fazer desenvolver esses músculos espirituais. É claro, há aquelas circunstâncias que impedem de você estar na igreja. Mas isso não quer dizer que você não faz parte da igreja. Há muitos que estão enfermos e que necessitam do cuidado, de um atendimento especial e, portanto, não podem estar, não é, presencialmente. Isso não quer dizer que você não faz parte. O que estamos falando é fazer parte, não é, da igreja, do corpo de Cristo na terra. Quando nós lemos as expressões na Bíblia, uns com os outros, entre si, não é, que denotam conjunto de pessoas, essas expressões são usadas mais de 50 vezes no Novo Testamento. Por isso, não há condições no Novo Testamento, base que sustente desigrejado, pessoas que não estão vinculados ao corpo de Cristo. Pode parecer mais fácil até ser santo quando não há mais ninguém por perto, mas essa é uma santidade falsa. A verdadeira maturidade se manifesta nos relacionamentos. Precisamos de outros crentes para crescer. Não se isole, não fique sozinho, isso não é bom. Não é bom. Mesmo se você está longe, né, tenha uma igreja. Há pessoas que estão congregando conosco e fazem parte desta igreja, mesmo distantes de nós, mas estão vinculados, né? Participam, estão ativamente juntos conosco, mesmo em espírito. Então não fique isolado, vou ficar aqui do meu jeito, não. Precisamos uns dos outros para crescer, para crescer. O corpo de Cristo precisa de você. Deus tem uma missão específica para você desempenhar na sua família. Isso se chama ministério. Deus tem uma posição específica para você. Deus lhe concedeu talentos para essa missão. A igreja é o lugar que Deus planejou para que você descobrisse, desenvolvesse e utilizasse seus talentos. Jesus não prometeu edificar seu ministério. Ele prometeu edificar a igreja dele. Você participará na missão de Cristo aqui neste mundo. A igreja é o instrumento de Deus na terra. Jesus diz: sobre esta pedra edificarei a minha igreja. Ora, então Jesus tem uma igreja
edificada. Essa igreja começou no livro de Atos, capítulo 2, com a descida do Espírito Santo e se expandiu por todo o mundo. Quando Paulo, então, se converte, é trazida a nós, os gentios, de forma mais ampla. E aqui estamos, dando continuidade a essa igreja já edificada pelo próprio Senhor Jesus Cristo. Como membros do corpo de Cristo, nós somos suas mãos, seus pés, seus olhos, seu coração. Cada um de nós tem uma contribuição para dar. A família de Deus vai impedir você de decair. É claro que nenhum de nós está imune à tentação. Deus nos atribuiu individualmente a responsabilidade de mantermos uns aos outros no caminho reto. Então, o que nos ajuda muito é essa mutualidade, não é? De exortação. Hebreus capítulo 3, versículo 13, antes, exortai-vos uns aos outros todos os dias, durante o tempo que se chama hoje, para que nenhum de vós se endureça pelo engano do pecado. Somos chamados e ordenados a nos envolvermos na vida dos outros, mas diretamente e não indiretamente. Porque, infelizmente, a igreja, alguns na igreja aprenderam a se envolver na vida dos outros, mas indiretamente. O que é? Qual a diferença, pastor Adriano? A diferença é que o se envolver diretamente é: eu vi meu irmão em pecado e com amor eu chego e diretamente nele eu procuro ajudá-lo. Eu procuro discipulá-lo, ensiná-lo para que ele se liberte desse pecado. Indiretamente é: eu vejo meu irmão em falha e começo a falar dele para os outros. Isso é fofoca, isso não é ajuda, não é esse o plano de Deus para a igreja. Somos chamados para interagir diretamente. Tiago capítulo 5, versículos 19 e 20, diz assim: irmãos, se algum de vocês se desviar da verdade e alguém o trouxer de volta, lembrem-se disso. Quem converte um pecador do seu erro ou do erro do seu caminho salvará a vida dessa pessoa e fará que muitíssimos pecados sejam perdoados. Satanás adora crentes afastados, desligados do corpo, sozinhos, isolados da família de Deus. Sabe por quê? Porque ele sabe que eles são indefesos e impotentes contra as suas estratégias. Eles estão à berlinda, eles estão como um soldado no meio da guerra, sozinho. A natureza mostra, já nos ensina, numa guerra um soldado não vai sozinho. Num rebanho, um animal não fica isolado. Animais isolados são presas fáceis para o predador. Soldado isolado é alvo fácil para o inimigo. Membro amputado apodrece e morre. A brasa longe do braseiro esfria e o fogo apaga. É tão simples. A natureza mesmo já nos ensina. Precisamos uns dos outros. Está tudo na igreja. É tão maravilhoso, irmãos. Esse assunto a gente poderia discorrer por muitos dias. Porque desde o primeiro momento, né? Desde que o apóstolo Paulo, por exemplo, é convertido, nós vemos Deus tratando com ele, não diretamente. Jesus aparece para ele no caminho de Damasco, mas Jesus não discipula Paulo diretamente. Jesus dá uma única ordem e instrução: vá e procure Ananias. Ananias ali representava a igreja, ele é uma parte do corpo. Então Saulo encontra-se com Ananias
Saulo é instruído, é batizado e ligado ao corpo da igreja, não é? Então, a sua vida toda estará ali, os próximos 10 a 12 anos, não é? Ele vai ser discipulado por Barnabé que se aproxima dele, e no final, a reunião da igreja, a igreja está reunida em oração e jejum, e é nesse momento, em Atos 13, que ele recebe a sua comissão para sair na sua primeira viagem missionária. Então, tudo está ligado à igreja. Se ele tivesse, eu conheci Jesus, né, diretamente, eu não preciso me ligar à igreja, e estivesse isolado, toda a experiência dele não teria sido a que nós temos aqui. Nós não teríamos essas cartas maravilhosas, nós não teríamos mais da metade do Novo Testamento como temos hoje. Pense nisso. Muitas vezes eu sei que Deus tem vasos preciosíssimos em suas mãos, que ele pode usar poderosamente no ministério, e que hoje, decepcionados pela história, né, que tivemos ali na seita, né, decepcionados pela vida religiosa que tiveram, preferiram se afastar, se isolar e seguir a Cristo do seu próprio jeito. Não vai funcionar, meu irmão. Você precisa de outros crentes, você precisa do corpo para estar ligado. Por mais difícil que seja a convivência com outras pessoas, nós precisamos de pessoas. Pessoas moldam pessoas, pessoas ensinam pessoas ajudam pessoas. Deus planejou sua igreja para te ajudar a cumprir esses 5 propósitos da sua vida. Nós já vimos o primeiro, estamos aprendendo sobre o segundo. O primeiro propósito é um propósito para o qual viver. O segundo, pessoas com quem viver. E depois nós veremos ainda princípios pelos quais viver. Uma profissão para se sustentar e força para seguir vivendo. Não há nenhum outro lugar na Terra em que você possa achar esses 5 benefícios em um só lugar, a não ser na igreja. Eu sei que há muitos grupos, muitas pessoas que estão aderindo ao famoso sistema dos desigrejados, né? A hipergraça e por aí vai. Olha, essa não é uma correta interpretação das Escrituras, e você vai sofrer com isso. Você vai ter frustrações também, mas a frustração que você terá envolverá pecado. Envolverá o pecado, com certeza. Você precisa da igreja, do corpo, e o corpo precisa de você. Pense nisso, reflita nisso. Quando você... Sempre que você, uma criança nasce, ela se torna automaticamente parte da família universal dos seres humanos. Mas ela também se torna um membro de uma família específica, onde ela vai ser nutrida, cuidada e vai crescer forte e saudável. Quando você nasce de novo, você também torna-se logo parte da família universal de Deus. Mas você também precisa se tornar membro de uma versão local dessa família. A diferença entre visitar a igreja e ser membro da igreja está no comprometimento. Visitantes são espectadores que ficam à parte. Membros se envolvem no ministério. Visitantes consomem, membros contribuem. Por que é importante, pastor, se juntar a uma igreja local, estar vinculado a uma igreja? Porque isso prova que você está realmente comprometido com seus irmãos e irmãs espirituais. O se filiar a uma igreja não é soteriologia, não é, no caso, não vai te salvar. Não é isso que te salva, filiar-se a uma igreja. Mas se você é salvo, você estará filiado, sim,
Você estará vinculado a um grupo de crentes que estão mutuamente se ajudando e caminhando em direção à eternidade. Deus quer que você ame pessoas reais, não pessoas ideais. A vida cristã é mais do que apenas um compromisso com Cristo. Ela inclui compromisso com outros irmãos. Tem muitos exemplos, irmãos, nas Escrituras. Por exemplo, os cristãos da Macedônia compreenderam isso lá em 2 Coríntios 8, 5. E Paulo diz que eles não fizeram somente o que esperávamos, mas entregaram-se primeiramente a si mesmos ao Senhor e depois a nós pela vontade de Deus. Você se torna cristão ao se comprometer com Cristo, mas se torna membro de uma igreja ao se comprometer com um grupo específico de crentes. A primeira decisão, o de comprometer com Cristo, traz salvação. A segunda decisão, de se comprometer com a igreja, traz comunhão. Comunhão é compartilhar. Se você está desigrejado, não há compartilhamento, não há comunhão. Pensando um pouquinho sobre esta parte do seu propósito, o tema para você refletir hoje: sou chamado para participar, não apenas para crer. Sou chamado para participar, não apenas para crer. O versículo para você memorizar está em Romanos capítulo 12, versículo 5. Assim também em Cristo, nós que somos muitos formamos um corpo, e cada membro está ligado a todos os outros. Romanos capítulo 12, versículo 5. Assim também em Cristo, nós, que somos muitos, formamos um corpo, e cada membro está ligado a todos os outros. E a pergunta para você meditar neste dia: será que meu nível de envolvimento em minha igreja demonstra que eu amo e que eu estou comprometido com a família de Deus? Será que o meu nível de envolvimento em minha igreja demonstra que eu amo e estou comprometido com a família de Deus? Pense nisso e viva seu propósito na totalidade. Viva o propósito que Deus desejou para você quando Ele te criou. Querido Deus, eu te louvo e te agradeço, Pai, por tudo que o Senhor tem feito por nós, porque até aqui o Senhor nos tem ajudado. Agora, que possamos entender esse princípio, Senhor, e possamos ter ajudado alguém que talvez nos assiste, mas tem estado apático, tem estado desanimado da igreja, tem estado ofendido, triste, magoado pela igreja. Senhor, que ele possa entender que o mesmo ambiente que talvez o feriu é o mesmo que vai lhe curar. É o mesmo ambiente que vai dar a essa pessoa a força para vencer essas dificuldades. Senhor, e que esta pessoa possa novamente estar ligado, estar vinculado, sim, ao corpo, não apenas à distância, digamos, apático, sem nenhum vínculo com nenhum grupo de irmãos. Aos nossos irmãos que estão vinculados, que estão ligados junto conosco, mesmo à distância, que o Senhor continue sustentando, continue dando forças, Pai, para vencer as batalhas desta vida. Que o Senhor continue guiando os nossos passos, é o que nós pedimos. No nome de Jesus Cristo, amém. Que o Senhor Jesus te abençoe e te guarde. Que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Deus te abençoe. E até amanhã novamente, se o Senhor assim permitir. Até lá.